pediu milagre e a minha fé me diz que vai acontecer. Preciso quebrantar meu coração e atravessar aquela multidão. Coração falou: filha, vai em paz, tua fé te salvou. Brenda, você agora é uma das mais novas que Brenda gravou comigo. Música gospel, certo? Isso mesmo. E a Sony Music, você já vendeu quase 40 mil, né? Graças a Deus. Caramba, hein? É. Olha, eu gosto. Você está com quantos anos? 16. Brincadeira. Eu sou bom demais. Vocês estão velhos demais. Mas... 16 mais 16. A Brenda foi vencedora aqui do programa Raul Gil, acho que... Tinha mais de 100 candidatos, se eu não me engano, né? Não foi brincadeira, não. É que tal... A Brenda aprendeu aqui. Hein? A Brenda aprendeu aqui, né? Aprendeu, não? Aprendeu aqui. O maestro... O maestro ajudou ela e ela aprendeu. Parabéns.